Ele tá mais grosso, né? Aí, ó. Pode ser muito grosso também, né? Nem muito fino. É pra janta? E isso? Eu acho que não, bebê. Você achou que era para almoço? Os para almoço tinha que ter feito ontem à noite. Em nome de Jesus! Espírito Santo te amou, meu Deus, meu Deus. Não tem ninguém! Não!